Lote 52, C3, 10, 11, em leilão, R$ 390, referente à logística, por conta de quem comprar. R$ 8.000 eu tenho, a oferta online. Quem dá mais? C3, R$ 8.000 eu tenho, a oferta online por enquanto, não mais. 8 e 2 e 4, 8 e 4 de branco, 8 e 4 eu tenho, alfei 6, 8 e 6 eu tenho, a oferta de 8, 8 e 8 eu tenho de branco, 9 mil reais eu tenho, a oferta auditório por 200 voltou, 9.200 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, não mais, 9.2 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, 9.200 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, não mais, 9.2, uma, 9.2 eu tenho, se ninguém mais eu vou vender, 2.200 reais. E 5 e 4 online, 9 e 4 eu tenho, a oferta online por enquanto, e se não mais eu vou vender, dou-lhe uma, e 6 voltou, 9 e 6 eu tenho, a oferta auditória, e se não mais eu vou vender, dou-lhe uma, 9 e 6 eu tenho, a oferta auditória, e se ninguém mais eu vou vender, dou-lhe duas, e 9.600, é venda. Lote no 57, Zafira CD 2222, R$ 390, reais de logística, busca por conta de quem comprar. Alô, Tramandaí, Rio Grande do Sul, na oferta, 5.400 eu tenho, a oferta online, 5.400 eu tenho, a oferta online por enquanto, e se não mais estou pegando o condicional do Lima, 5.400 e 6 eu tenho, direto de Franco da Rocha, 5.600 eu tenho, oferta online por enquanto, e se não mais eu estou pegando o condicional do Lima, 5.600 eu tenho, a oferta online por enquanto, e se ninguém mais estou pegando o condicional, dole duas e 5.600 reais. É condicional online. Lote 61, Cobalt 1.8, 12, 13. 13.800 oferta. É online. Quem dá mais? 18 eu tenho. Oferta 14, 14, 2 eu tenho. 14.200 eu tenho. Oferta auditório. Quem dá mais? 14.200 eu tenho. Oferta de 4 e 6 voltou. 14.600 eu tenho. Oferta de 8. 14.800 eu tenho. 14.800 comigo. Não mais. 14.15.200 eu tenho. 15.200 eu tenho. Oferta auditório por enquanto. Não mais. 15.200 eu tenho. Oferta auditório por enquanto. Dou-lhe uma. 15.400 eu tenho, a oferta auditório, e se mais eu vou vender, dou-lhe uma, 15.400 eu tenho, a oferta auditório, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas, e 15.400 é venda. Lote número 64, Elite 125-1919, também R$ 930, referente à logística, por conta de quem comprar, R$ 5.600 eu tenho online, 5 e 6 eu tenho, 7 online, 5 e 7 eu tenho, a oferta online dou-lhe uma, 5 e 7 eu tenho, oferta online por enquanto, e se ninguém mais eu vou vender, dou-lhe duas e R$ 5.700, é venda online. Lote 66, Elite 125-1919, R$ 930, referente à logística, por conta de quem comprar, R$ 5.300 a oferta online, 5.300 eu tenho, a oferta online por enquanto, não mais, 5.300 eu tenho, a oferta online por enquanto, dou-lhe uma, 5.300 eu tenho, oferta online por enquanto, e se ninguém mais eu vou vender, e 4, 5.400 eu tenho, e 500 online, 5.500 online, dou-lhe uma, 5.500 a oferta online por enquanto, e se ninguém mais eu vou vender. Dole duas e 5.600 eu tenho, a oferta de 7 online, 5.700 eu tenho, a oferta online dole uma, 5.700 a oferta online por enquanto, e se ninguém mais eu vou vender. Dole duas e 5.700 reais, é venda online.